Fala galerinha, que fala bem, hoje eu estou trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje o vídeo, meu pai vai atirar, olha ele aí. E aí galera? Mas não se preocupe, o tiro não é de verdade. No final do vídeo eu mostro como é que a gente faz. Se inscrevam no meu canal, deem um like no vídeo e deem um tapão no sininho para me seguirem em todos os meus vídeos. E bora! Pode atirar. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que se faz. Vai lá, pai. Estamos no balão. Esse é o segredo. Vamos ver se ainda tem balão suficiente, né, pra poder fazer. Arma preparada. Não vai ser muito grande, mas agulha. É isso aí galera. Então, até o próximo vídeo.